Fala, galerinha. Galerinha, vou mostrar para vocês aqui um paliativo para vocês fazerem quando a polia tá fazendo esse barulho aqui, ó, arrastando, tá vendo? O que vocês fazem? Vocês pegam uma vela de carro igual essa aqui, tá? Aqui, ó, tem uma arruela, e essa arruela aqui, ó, vocês tiram essa arruela, tira essa polia aqui, ó, coloca a arruela no lugar aqui, ó, coloca a polia novamente no lugar, ó, acabou o barulho, tá vendo, galerinha? Fica a dica aí.